drop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop incoming. Airdrop there. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute. Tank has been delivered. Ship terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Teste, teste. Seu microfone não tá. Teste, teste. Demora? Ele tem um delay. Depende do telefone, depende da internet. Teste, teste.
depende do telefone. Vou ligar o ar. Never mind. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. The last revive flight will arrive in 1 minute. Never mind. Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is closed.
5 teams. Skill chip ready for upgrade. I'm hurt. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Two teams left, getting close to victory. Vai ah, morrer caramba. Que outra coisa. Fala, Kratos. E aí, Japa, boa noite. E aí, Djonga. O procurado. Boa noite, PH. Djonga não, agora eu sou o procurado, rapaz. Os caras estão me procurando aí, os caras querendo minha cabeça. Agora eu troquei de nome. Sou procurado. Sou Djonga nas redes sociais. Aqui eu sou procurado. O procurado. Boa noite, procurado. Boa noite, galera. Daí, PH. Sou procurado, mano. Sou procurado. Fazer live só no TikTok hoje que eu Aí, velho. A XT tá. Peso. Arlen, boa noite, meu querido. Seja bem-vindo à live. Cadê o Foguinho? Cadê o Foguinho? Cadê o Foguinho? Foguinho, rapaz. Salve, Darlene. Boa noite, meu querido. Tudo bem contigo? Hoje eu tô abrindo live lá na rua, na azulzinha, na vermelhinha também. Vamos ver. Qual é a vermelhinha? Eu não sei quem é, onde é a vermelhinha. No YouTube. Ah, no Tuba. No Tuba. Thomas. Fala, amém. Fernando Ferreira, meu parceiro, como é que você tá? Sim, eu tô bem, graças a Deus. Ô, Darlene, eu tô com o squad do clã agora, meu querido. Pode ser que mais tarde abra alguma vaga, mas por enquanto eu tô com o squad do clã. Bom demais, tudo certo, meu parceiro? Como é que foi o sabadão?
Carla, boa noite, Carla. Carla, boa noite, Carla. Ué, tá nas duas? Não sei, ela entrou aí, entrou aqui, não sei. Tô bem, graças Falei a boa Deus, ô noite. Fernando. Graças a Boa Deus, tudo em noite. paz, meu parceiro. Vocês estão matando dois, eliminador de XT, hein, galerinha? Aí sim. Você viu? Nós tava esquentando aí, nós acertou aquela lá depois de 10 partidas. O Meteu nosso uma motor orelha foi aqui, aos poucos, né? Boa noite, boa Teve noite, Carla. 10 Como é que você partidas tá? para ganhar uma. A live tá tudo ok, galera? Não tá Carla mandou boa travando? noite, não foi minha Áudio fault. tá tudo certinho aí, galera? Eu espero que essa gasolina não tenha água, não esteja adulterada agora. Aqui, ó. Snowboard. Boa noite, Carla. Tudo bem, Carla, contigo? Raizinho. Que isso, cara? Tem passos aqui. Ô, Carla, lá eu não falei por mal, não. Eu parei de responder lá no grupo lá, porque eu tava vendo outros negócios aqui. Eu tava Nem vi esse jogando, na cara verdade. chegando. Salve, Daniel. Boa noite, meu querido. Tudo bem contigo? Eu tô uma chance de adivinhar quem é o Chaves. Dona Cris é ele. Tá vindo aqui, ó. Ah, meu Deus. Não, não foi tanto isso não, só no TikTok. Esse é foda, viu? Dentro da casa, tá cheirando parede, hein? Eu vou responder não, vou responder não. Boa noite, Daniel, tudo bem contigo? Amém, meu querido. Eu vou fingir que eu não vi, eu não vou responder. Que isso? Olha o elogio delas. Uma elogiando a outra. Ferreira, boa noite. Bem-vindo, meu parceiro. Tudo bem, Daniel. Graças Me a Deus. lasquei, amigos e amigas. Me ferrei. E eu vou morrer, amigos e amigas. Fumateira, hein, esse daí, hein, ô prato? Cuidado, hein? Tá cheirando parede aí, esse bicho aí. Vai embora. Ah, essa motinha tá acertando muito tiro, cara. Eu vou ter que pegar do Dijonga lá. Não, relaxa. Se não der pra pegar, eu espero. Não, que isso. Nada não. Ah, muito obrigado pelo like na Marlon, boa noite, Carlinhos, seja bem-vindo. Ainda falta um pouco ainda. Galerinha, já vamos deixando aquele like, compartilhando a live pra ir fortalecendo. User, boa noite. Vou tentar pelo menos resetar do de jogo, galera. Francisco, boa noite, galerinha. Me dá um feedback aí, como é que tá a live aí do TikTok? Não falei nada, tô quieto. Tenta ir na rua, Kratos, em algum lugar aí que eu vou pegar você. Já saí, tá, também, já né? saí, já já saí. saí. Ainda bem que o cara não conseguiu subir, ele tava louquinho pra subir na moto. Deixa eu ver, 20 segundos, vou chamar o Denjonga. Como que tá o áudio aí pra vocês aí? Ah, sai. Eu mesmo não sei.
detective and scan successfully. Your teammate will return to the battle for next week. Your teammate is on the revive point. Estão atrás de mim, viu? Claro que eles estão. Os marcadores de tag. O áudio tá de boa aí pra vocês, a câmera tá tudo tranquilo. Marlon, muito obrigado pelo like, Marlon. Que beleza, X1 nós dois. Opa, qualquer hora nós vamos, meu amigo. De jogar aqui, ó. Só jogo de HS ou de KRM, meu parceiro, então vai dar bom. Alguém curtiu a live aí, eu não vi quem foi. Como é que tá a imagem aí, o áudio aí, o Eric, tá tudo tranquilo, meu parceiro? Só um minuto aí. Dijoga, tá caindo um drop aqui perto, Dijoga. Beleza. Vem pra caralho aqui embaixo. O Alucard tá aí. Sua voz tá mais baixa. Vê aí como ficou agora. Beleza, obrigado, Eric. O cara do já dropou em vocês, hein, no drop. Tô indo aí até vocês. É a voz mais grossa aí, filho. Vocês querem abrir esse drop aí? Não. Não, foi o cara do jato que abriu esse aqui, ó. Então, beleza, beleza. Tô vivando aí. Daniel Ramos, boa noite. Seja bem-vindo à live. Vou nesse aqui, ó. Aí perto de você, já. Vem aqui, tem ó. Tem play aqui, tá? Vem pegar. Vamos aqui logo. Tá no drop. Só um minuto. Tem play ali do outro lado, ali na usina. Meta 1. Smoke, boa noite, meu parceiro. Como é que você tá? Bem-vindo. Poltergeist aqui. Tem play aqui. Tem dois, hein? Tem dois, tá embaixo. Vai. Estão embaixo ou não? Trás da casa lá. Edilene, boa noite. Felipinho, boa noite. Ô, louco, cadê o Japa? Onde você derrubou? Vixe, desce, Japa, desce. Chegou eu, hein? Não dá. É aquela trava. Lá no 157. Tem mais um lá, hein? Cadê aí, Japa? Pode ficar tranquilo, galera. Tô metendo bala em mim. Alguém consegue subir lá no Japa? Acho que olha não. Lá, ó. Não pegou já. Isso é especial do caramba, velho. Olha o que tem nessa munição, mano. Pegou a posição?
Lá tem 210 ali. Pela esquerda 210. Ali você sobe, ô Kratos. 210. Aqui, ó. Já subi, ali, já peguei a tag do Jota. Já pegou, Kratos. Não, já pegou. Só tô querendo pegar a posição. Daniel, muito obrigado pelas dozinhas, Daniel. A safe tá fechando. Eu matei um deles aí, né? Joga, você... Você subiu lá, né? Tem que pegar o L aqui. Eu acho que é a posição que tá o microfone. Vamos ter que virar. Não vai dar não. Vem procurado. A gente tá separado, hein? Vem procurado. Vale, bora. Depende de onde eu vou passar, mano. Eu vou Eduardo, boa noite, Eduardo. Seja bem-vindo à live. Pega aquele helicóptero lá. É, vai cair lá, PH. Pega o L. É, pega o... Vaza. Ah, qual é o loot de vocês? Sei não, hein? Nós vai chegar lá. Acho que eles vão ir também lá, viu? Tô vendo eles caindo aqui também, viu, já? Galerinha, fortalecendo o like. Pelo menos um. Tá, né? Os que estão chegando agora, sejam bem-vindos. Desviou. Gabena, boa noite, bem-vindo. Opa, tem tiro aqui, consegui, viu, cara? Não em cima da casa, ver. Não, viu? Caiu ali, ó. Vamos conseguir sair daí, galera? Ah, saíram. PQD caiu ali naquela direção. Tem um drop aqui na parte de cima aqui. É de L ou vai na bota? Salve, Eduardo, tudo bem, meu querido? Na bota aqui. Valeu, Daniel, pelo ritmo. Sei lá como se fala isso em inglês. No speech. Fala assim, obrigado por fazer parte da equipe. É que esse ritmo aí é tenso pra falar. Já tentei falar um monte. Eu não peço. Wallace, boa noite, Wallace. Mas assim, obrigado. Né? É. Se Snow sobe montanha, não, ele vai até uma altura. Esse daqui é o lendário, né? Então ele vai até uma altura. Ainda mais se pegar obrigado um pouco de. Eduardo, o Wallace. Aqui, ó. Até uma altura. Aqui até ele vai, ó. Já começou a parar. Como foi o sábado de vocês? O nosso foi um pouquinho tenso. Vou pensar, trabalhei que nem. Serviço de casa é pior. Eu passei acho que umas 3 ou 4 horas só limpando o meu computador hoje. Maxwell, beleza? Tudo. Obrigado por seguir, meu parceiro. Drop, valeu. Ele no drop. L ali, ó. L. Puxaram aéreo lá na frente, lá, ó. Boa noite, meu querido. Wallace. Puxaram aéreo aí, pega. Vamos ver o Wallace pra gente jogar hoje ainda aqui. Carlos, canal Play, boa noite, tudo bem-vindo. Bem, Daniel. Carro. Fox, boa noite, Fox. Entendi, não. Carro aqui embaixo. Cara. Beleza. Tá aí nessa direção aí, PH. Snow também aqui, galera. Tem Snow aí. Tem Snow nas costas. Tem Snow nas costas também. Sniper aqui, ó. Outro squad aqui, ó. A gente tá no aberto. Começou a travar. Boa. Ó, tem gente aqui também, ó. Carro chegando nas nossas costas. Tô sem bala. Ei, cacete. Se joga múltiplo fator, mas o servidor é só.
De emulador. Como nós somos todos emuladores aqui, meu querido, daí o servidor só cai emulador, tá? Quando aparecer aqui, a gente joga, hein? Aí só cai emulador. Demora demais, Eduardo. Eu demorei muito tempo pra limpar. Cover, aqui. Granada. Tô sem fumaça, hein? Fumaça quer dizer granada, ó. Tô doidão. Quem perguntou? Granada de fumaça. Quer dizer, é, squad completo, só... sim, Fox. Tô com o squad completo aqui. Tem um cara de XP, ele tá XP lá, mas eu vou ver. Nossa, de novo. Ó, o cara tava me vendo na fumaça, ó. Sei lá, cara. Smoke, vem, consegue vir aqui? Smoke alguém aí, eu tô sem fumaça. Eu tô sem fumaça, gente. Tô sem desce fumaça aqui, pega, também. Desce aqui, pega. Fica aí, DJ, vou pegar. Fica aí. Aí. Esse cara eu vou tá ficar aqui na frente pra chamar atenção. Pula, recua aqui atrás da pedra. Gente, tem meu ID lá. Costa! Tô dando a volta aqui, ó. Ele tá aqui, eles, ali eles novo, se embaixo, espalharam, ó. Viu? Se espalharam. Boa, Vitor. Esse era o Dog ou era a Flávia? O Vitor. Vitor. Esse que vocês derrubaram aí da... Nossa, Victor. Que tiro foi esse DL? Esse cara aí, mano, esse cara aí tá muito estranho, velho. Aqui, ó, lá na montanha, lá em cima, ó. Lá em cima na montanha. Lá em cima na montanha. Tá lá em cima, gente. Lá, ó. Lá em cima, ó. Daqui essa direção do 39. Eu tô cover. Tô chegando. Tem placa aí, pega. Alguém pegou ele ali? Não. Peguei, tá certo. Eu não finalizei, hein? Ah, caraca! Saí pro lado errado, foi mal, não deu tempo. Vem, cara. Vem que dá. Pegaram alguém ele lá em cima? É, meu ID tá na bio aí da do TikTok. Vem, na hora que você tiver pra morrer, finalizar ele. Ele já tá, já foi finalizado. 20. Tem cachorro aqui, 20. Ó. 20. Eu vou usar o vigarista e vou sair correndo. Não deu. Valeu, Japa, pelo cover. Puts, meu querido, eu poderia sim, cara, mas eu agora, nesse momento, não tô conseguindo com o Fernando. Minha rude é comprar. Olha, ele correu aqui pra trás aqui, ó, do cachorro, hein. Tem placão aí no meu loot aí, pega. Aqui, ó, em cima da pedra aqui, ó. Pitbullo. Thunder Civic, boa noite, bem-vindo, meu parceiro. É aquele cara da Snipe que tava aí? Será ainda? Vocês não, mataram não, ele. O Japa me matou ele. Ali, ó, o Joga tá atirando ali no 50, ali, ó. Boa, Japa. Boa. 3 pra 3, hein? Agora 3-2. Ah, pegou eu. Só jogar uma granada ali que ele tá levantando que eu derrubei, hein? Eu joguei granada lá. Mano. Boa, PH. Boa, PH. Chata, hein, Loco Bulls. Acho que é ele o da habilidade. Não, é o outro. É o outro. Ficou só um, hein? Só da habilidade. Foi o Alucard. GG, galerinha. Salve, boa noite. GG, mano. Gente, acho que o meu ID não dá pra mandar no chat, tá? Ele não aparece pro pessoal. Não sei porquê, o TikTok bloqueia. Você vai ter que colocar como se fosse uma enquete de joga. Tashi, boa noite, bem-vindo, como é que você tá? Onde joga?
Dá pra você colocar seu ID como enquete ali, o pessoal daí consegue pegar, clipar e copiar e colar. Mas sim, mas o meu ele não habilita enquete aqui, cara, pelo TikTok Studio, cara. É muito zoado isso aqui. Eu já mandei, me abri chamado lá no TikTok, já fiz um monte de coisa, os caras não conseguem resolver meu problema. O TikTok é muito bugado. Alan Douglas, boa noite, bem-vindo, Alan. Como é que você tá, meu parceiro? Pelo amor de Deus. Tá bom, o português tá em dia. Vida, pega água pra mim, remédio pra dor de cabeça, como se me dá dor de cabeça. Alanis, faz favor.